Dentro de logística, vários fundamentos que foram feitos anos atrás. Esses fundamentos ajudam a empresa a ter problemas nunca mais. Com o inventário, o giro de estoque, o atraso não se faz. As empresas poderão ficar despreocupadas com processos de gestão de estoque. Comigo, baby. O seu produto chega sempre, cortando um gasto eficiente. Que tem as embalagens e também a estocagem. Você viu a armazenagem aumentando a capacidade. Tem as embalagens e também a estocagem. Você viu a armazenagem aumentando a capacidade. E se proteger contra o corona, usando máscara e álcool gel. Pandemia não acabou ainda, baby. Vamos distanciar. Com inventário, o giro de estoque, o atraso não acontecerá. A pandemia não acabou ainda, lembre, vamos nos distanciar. Gestão de estoque, comigo, baby. O seu produto chega sempre, cortando um gasto eficiente. Cada princípio é o que cada princípio é, baby. Se não sabe, chuta vai. Fundamental. Cada princípio é o que cada princípio é, baby. Se não sabe, chuta vai. Fundamental. Os princípios precisa estudar, armazéns praticar. Não vai conseguir parar. Todo tipo de embalagem, conceito vasto de estocagem. Vamos lá, sem malandragem. Gestão de estoque, comigo, baby. O seu produto chega sempre, cortando um gasto eficiente. Aqui tem as embalagens e também a estocagem. Você viu a armazenagem aumentando a capacidade. Cada princípio é o que cada princípio é. Baby, se não sabe, chuta, vai. Fundamental. Cada princípio é o que cada princípio é. Baby, se não sabe, chuta, vai. Fundamental. Aqui tem as embalagens e também a estocagem. Você viu a armazenagem aumentando a capacidade. Aqui tem as embalagens e também a estocagem. Você viu a armazenagem aumentando a capacidade.